nada, gente. É só entregar ajuda humanitária e ninguém ganha chute na cara. Aí, David, tem uma pergunta. Que barulho é esse? Você tá lutando? É, pô. Vou tentar não fazer barulho. Eu só tava pensando. Você sabe bastante coisa sobre o país da Sable, Sincária? Bom, o governo de Sincária vem consolidando o poder há mais de uma década. Agora eles são oficialmente uma ditadura. O partido da oposição, que é liderado pela família Sabinova, foi exilado ou executado. Sincária está numa guerra civil desde então. Enquanto isso, os civis acabam no meio, sem ter como fugir. E se fugirem, não tem pra onde ir. Então a Sable pode ter perdido parte da família no conflito. Sim, o conflito em Sincária é mais pessoal pra ela do que ela deixa transparecer. Saco, eu dou um jeito nessa cara. Mais de vocês? Vocês não podem só fazer extorsão como cavalheiros? Sério, gente, chega de chamar reforços. Já tô com dor no dedão de tanto chutar queixo. Pausa para reabastecer os dispositivos e consertar o traje, por favor! A entrada do esconderijo deitou de volta. Então, eu tava dizendo que eu fico preocupado de você ir pra Sincária. Você confia em mim? Você sabe que sim. Então tá tudo certo. Eu tenho que ir fazer as malas. Te ligo amanhã quando eu chegar lá. Amo você. Eu também te amo.
Ah, já tô com saudade dela. Jared, eu disse... Tá ficando com sono. Espero que ainda dê para enviar o carregamento para Sincária direitinho. Bem quando acaba bem. Não sei quando tem mais caminhões de combustível pela cidade. Unidades. Equipamento da Sable em trânsito está sob fogo da Mádia. Agentes perto da Bowery, respondam. Por que os caras do Hammerhead estão atrás de aparelhos tecnológicos baratos? Deviam esperar Black Friday, como todo mundo. Pediram reforço. Está perdendo pessoal!
foi embora antes de vocês, né? Esses caras querem muito roubar a tecnologia da Sable. Eles levam tudo muito a sério, né? Obrigado pela ajuda, Spider. Mádia dominou 2 VBDPs da Sable. Ocorrência ao norte da Halt, câmbio. O Spider-Man tá aqui! A casa vai cair pra ele, pode crer. Ele tá em cima da gente. Algo me diz que vocês não têm habilitação pra isso aí. Opa! Acho que eu quebrei patrimônio da Sable. Sem querer! Totalmente sem querer! A entrada do esconderijo dele deve ser aqui por perto. Licencinha, desculpa. 1080, agentes perseguindo a Mádia num caminhão roubado. Agentes solicitados ao sul da Halston. Ah, não vamos embora! Eu acabei de chegar! O público votou e eles querem ver mais combos de dispositivos! Sabe como é, Spidey? Combine seus dispositivos e seja criativo! Vou ter que entrar no jogo! Você quer morrer? Eu te ajudo com isso! Thank you.
poço, merda! Player 799 diz: eu quero ver mais combos de dispositivos. Ai, não decepcione! Sem Robobomb, sem pontos extras. Você é patético! Se você tentar sim, tocar de novo, vou te obrigar a fazer zumba. Você sabe a dança. E diz que você não tá tão por fora assim. Usasse os dois dispositivos! Toma isso! Ele ficou solto! Acaba com ele! Os dois dispositivos, use, senão vai ficar sem! Vou ter que entrar no jogo. Olha só o que eu sei fazer. Pra trás, granada! Ótimo, ótimo! Agora acabem com ele. Se desce, fica com dois dispositivos, Spire. Use os dois! Quem quer ver um photobomb? Ah, eu quero, eu quero! Não deixe ele tocar aqui! Ah, isso sim é um photobomb!
rolaria muito melhor se você usasse seus dois dispositivos! Ele ficou tonto! Acaba com ele! Não deixe ele pegar mais nenhum dos nossos! Luz, roda ligada! Sabem o que isso significa? Essa foi perfeita! Você tem que ficar com dois dispositivos, Spy! Use os dois! Amei! Aqui vai o sofrimento! Ainda bem que meus dispositivos são demais. Ótimo! Agora acabem com ele! Os comentários estão bombando! Queremos mais Photoball! Monacas, estão deixando ele vencer! Tire isso de mim! Ah, isso sim é um Photobomb! Ele está vulnerável! Essa é a sua chance! Você tem que ficar com dois dispositivos, Spy! Use os dois! Use, senão vai ficar sem!
vocêzão nos comentários tá amando esse combo. Ele ficou tonto. Acaba com ele! Sua credibilidade só cai quando você perde esses protobombes. Isso tudo rolaria muito melhor se você usasse seus dois dispositivos. Eu diria que essa performance merece um B. Menos. A Screwball é a maior narcisista. Ela nunca perderia a própria festa. Tenho que descobrir onde é. Talvez algum seguidor tenha postado alguma coisa. Se eu conhecesse alguém com tempo livre para pesquisar posts de redes sociais... Alô? Oi, e aí, Pete? Queria dar só um alô. Miles! Você? Você ouviu o que eu disse? Você disse alô. Acho que seu timing foi estranhamente perfeito. Enfim, eu tenho uma missão pra você. Tipo uma missão Spider? Ah, cara, vamos nessa! Preciso que você revire as redes sociais pra encontrar o local da festa de 50 mil inscritos da Stubble, ó. Ah, ok. Beleza. Te ligo assim que achar alguma coisa. Enquanto eu espero mais, posso patrulhar um pouco. Posso dar uma olhada?
Red comanda gente pra caramba. Esses caras são muito desesperados ou muito burros. Talvez os dois. Achou. Se liga nisso. Miles, que ótimo. Valeu mesmo. Quer que eu te encontre lá? É, só pro caso de precisar de reforços. Não, mas não se preocupa. Eu te passo uma missão em campo logo logo. Beleza. Tô ansioso. Velho, é difícil ficar esperando. Eu sei, Miles, eu sei. Até mais. Tá, festa na cobertura perto da Church com a Bru. Acho que o mais triste da Scrubble é que, de certa forma, ela é vítima dos próprios fãs. A maioria dos criminosos tem um objetivo final, mas eu acho que Scrubble não tem. Ela só é uma viciada em redes sociais. Enquanto os fãs derem apoio, ela vai continuar fazendo truques cada vez mais perigosos. Então eu tenho que dar um jeito nela, hoje. Tentando ser mais humilde. Não param de chegar relatos sobre um incidente Midtown envolvendo, adivinhem, o Spider-Man. É a mesma velha história, a mesma velha piada. Mas vejam esse detalhe assustador. Minhas fontes disseram que o chefe do crime da mágica, o Hammerhead, agora virou, segundo ele, totalmente ciborgue. Primeiro temos polvos robóticos e agora um cara da mágica mecanizado. O que aconteceu com os velhos tempos quando os criminosos só vestiram uma máquina? Beleza, a Scrubble deve estar aqui em algum lugar. A não ser que ela esteja me enganando de novo. Mas eu acho que essa é uma festa que ela ia querer ver. E aí, galera? Espero que estejam curtindo. Não se esqueçam de me marcar nas fotos. Ah, olha! O Spider-Man tá aqui! Que surpresa boa! Scrubble! Não se mexa! Qual é? O mundo todo tá assistindo! Só porque tem gente assistindo, não quer dizer que você é uma pessoa melhor! Credo, que estraga prazeres. Dá pra manter o papo leve? Pode ser? Quem quer ver um photobomb? Ah, eu quero, eu quero! Photobomb! Não esquece! Fala sério, hoje em dia todo mundo tem um drone?
polícia. Qual é? O mundo todo tá assistindo. Só porque tem gente assistindo. Não quer dizer que você é uma pessoa melhor. Credo, que estraga prazeres. Dá pra manter o papo leve? Pode ser? Quem quer ver um fotoball? Ah, eu quero! Bora! Nem pensar. A gente tá bombando. Vamos manter isso rolando. Pedro, me liga. Ah, olha só isso! Um fotoball! É melhor eu ir lá! Tesoura de uma virada! Fala sério, hoje em dia todo mundo tem drone? Toma cuidado! Ou não! É diversão o tempo todo! Temos um pra conta! Seus seguidores não se importam com você. Por que se importa com eles? Eu sou um ícone. Eu tenho... Acho que foram todos. Finalmente. Hora de ir pra cima e acabar com isso. Odeio ter que contar isso, Athene, mas... Você só me pegou porque eu queria que pegasse. Olha quantos seguidores eu ganhei. Boa! Sabem quem eu sou, né? É claro que sabem. Posso filmar no caminho pra delegacia? Inscrição oficialmente cancelada.